Eu tô cantando bem da safra do teu sumindo. Tá na final, em bonito, vem o Natanael. Ai, ai, ai. A imponência, a saúde do touro rei da safra. E o Biribili entrou bem demais. Pronto pra lançar. 43 anos da festa do peão. Ele autorizou, pediu no rei da safra do Tércio Miranda. Tudo embora. Almir Gamba. Autorizou, levantou o Moreira no rei. Tá prontinho por lá. A sua porteira mandou no rei da sala. Frado Tércio Miranda. Mais um osso de Pompeia sentou. Autorizou, abriu a porteira pra uma vaga. Autorizou, vamos lá no rei da safra, mara meu menino. Eu pareço a garupa, eu sou mais você. Foi no quadro, andar, grita com ele. Ele vai, fala, ele vai, fala, fala, fala. Abriu a porteira, lançou o rei da safra. Abriu a porteira, João Paulo Victor, no rei da safra. Então, Martins está no rei da safra! O duelo grande! Pegou na pressão, abriu a porteira, vai embora, menina, entrou no rei da safra! É o Tércio Miranda pra cima dele, aí o fogão bate palma pra você! Ai, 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 ai! O Tércio Miranda vem na disputa final! Ele é grande campeão, abriu a porteira, mandou! Lançou no rei da safra na final, na Emapa! Aqui na Maré, esticando, puxando, Valicelli voltou! Tudo embora!